fair. 33 or 5. Vem que fica tranquilo. Vamos dar 1 pound. 7 pounds, 5 ounces. 7 ounces. 7 libras e 5 onças. 5 onças. What did you say? 7 pounds, 5 ounces. Ok, 7 e 5, 7 e meia, não sei. Yes. Yes, Teresa. Yes. Yes. Está aqui já. 3305. Dime. Ahí va, se le cae el teléfono encima.